Fala, Petrohead, tranquilo? Meu nome é Luan e hoje, galera, vou trazer um comparativo pra vocês, cara, que assim, a galera me pede, desde que eu comecei a fazer as arrancadas, o pessoal me pede muito esse carro aqui. Estamos com um Sandero RS, galera, um carro que aí é sinônimo de carro rápido nas pistas aí. Dos carros, da faixa de preço dele, não existe nada que original faça um tempo tão rápido quanto ele aí em circuito. É um carro muito top, mas muito top de pista. É, a tocada desse carro é sensacional. Cara, é um carro muito legal. É um carro que, assim, que realmente quem gosta de tocada, dirige um carro desse e fala, véi, é diferente, sabe? O negócio é realmente diferenciado. É, pro tanto que o preço do carro, sabe, a Renault realmente conseguiu fazer um carro que fosse, que você consegue dar 10 voltas seguidas com o carro não dá fading, o carro, o equilíbrio do carro é legal, então o conjunto dele ficou muito ajeitadinho, ficou muito certinho, sabe, e eu tenho vontade de ter um carro desse, de verdade. Eu tenho vontade de ter um Sandero RS aí pra montar um projetinho. E hoje vamos acelerar contra o meu Onix. Esse Onix aqui tem preparação, ele tá Stage 2, tá com chip e downpipe. É, ele tem 150 cavalos, o Sandero RS tem praticamente a mesma cavalaria aí do Onix. Então vai ser um comparativo, no mínimo, interessante. Vai ser, os dois aí são bem parecidos em questão de potência. E vamos ver como é que sai um aspirado 2.0 contra 1.0 turbo manual. Eu acho assim, pela minha experiência de dirigir dos dois e tudo mais, eu acho que o Sandero vai andar mais. Mas só tem um jeito de descobrir, acelerando tudo, colocando do lado do outro e testando. Ó, quem quiser participar do sorteio desse Onix aqui, vai ser, esse carro aqui vai ser sorteado pra vocês. O link tá aí na descrição, só comprar e ser feliz aí e participar do sorteio, beleza? Bora lá, vamos pro acelero. Se inscrevam no canal que todo dia tem vídeo novo, tem 3 vídeos por dia. Deixa o like pra dar aquela força, bora acelerar. Começar dirigindo meu Onix aqui. Cara, esse Sandero tá muito bonito, velho. Ele tirou esse Sandero zero aqui em Campo Grande. Zero assim, tinha 4 mil quilômetros. Comprado esse RS era da fábrica. Olha, mano, eu acho que eu vou tomar um toco desse Sandero, velho. Mas vamos lá, vai ser divertido. Vocês veem que mesmo depois que eu tiro o pé do acelerador, esse carro continua acelerando ainda. E é por isso que ele dá aquele problema que dá quando eu bato marcha e ele corta, entendeu? Porque ele continua acelerando, então ele dá no corte. E aí ele perde um pouquinho do desempenho. Então, vamos lá. Vai ser legal. Cara, faz muitos anos que eu quero trazer um Onix RS. Um Sandero RS. E aí? Você buzina ou eu buzino? Eu buzino. Então vai. Ele é 100% estoque. O meu de original não tem nada. Essa quarta é nojenta, vem lá, ó, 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 ó. Olha ele vindo, ó. Os dois são hot hats da vida aí. Eu não, né? Esse aqui é um esportivado da vida. Mas dele tem muito freio, cara. Foi divertido, hein? Aí zoado de novo, velho. Vamos lá. Mais uma parada aqui. Ele tem que sair nos 3 mil giros certinho ali pro carro dele largar bem. Agora. Tem que largar nos 3 mil giros certinho pro seu largar bem aí. 2.800. Passar de alto de novo. Dessa vez não, olha lá. Dessa vez não, meu guri. Vamos frear aqui que dá uma esfriadinha no freio, né? Não vamos torrar nosso freio. Já vamos sair uma andando aqui. Caraca, velho, que legal, mano. Um Onix chipado com downpipe, chip da Torque One, dando couro num Sandero RS, velho. Que loucura, hein? Quando que a gente imaginou que isso ia acontecer? Senhores! Vamos ver.
Cinquentinha. Tipo assim, tomou feio, vai, três carros. Vou falar que não tomou muito feio, não. Meu Deus, velho, que da hora, mano. Eu adoro esses aceleros assim. Adoro pegar carros que são parecidos. Porque você vê, tipo assim, tá, a vez que mais deu diferença, tipo assim, de três carros um do outro. Então é perto, sabe? Um carro sai perto do outro. Vamos lá, um de novo. Também, você viu que ele roubou de novo. Eu assim não dá, olha quando ele. Olha essa terceira dele, velho, que ele engata. Ele tem muita marcha esse carro. Mas muita. Muita marcha mesmo. Mas ele abriu menos, ó. Dois carros de mim dessa vez. Meu Deus, velho. Eu tô muito satisfeito aí com o resultado. Eu acho que os carros andaram muito, mas muito perto um do outro. Eu vou trocar agora com ele. Eu vou dirigir o Sandero, ele vai dirigir o Onix. Eu já vou avisando já. Tipo, vai ser merda a comparação. Porque, cara, é difícil dirigir o Onix. O carro é um carro muito difícil de guiar. Você tem que trocar com o pé embaixo. É embaçado. Tem que trocar sempre no tempo certinho das marchas. Então vai ser embaçado aí. Mas eu quero dirigir o Sandero ali pra mostrar pra vocês. Vai lá. Bora. Seguinte, ó. Primeira marcha, você vai trocar com 5.000 RPM. Tá. Segunda, você vai trocar com 5.500 e as outras com 5.800. Tá bom. Aí pode trocar de primeira para segunda com 5.500 e 5.800. Isso. Pé embaixo. Pé embaixão mesmo. Pé embaixão mesmo, de primeira para segunda ali. Tá. Aí de segunda para terceira pode tirar o pé. Tá. Você buzina. Tá. Bom que a gente é quase do mesmo tamanho, né, velho? Cabe certinho no banco aqui. Nossa, olha o tanto de bichinho dentro do carro. Meu Deus do céu. Que agonia. Dá uma largada aí, só pra você entender como é que é. Oi? Larga pra quanto? 4,5. Tá. Achei que ele fosse largar e voltar, pô. Oiê. Aí ele vai voltar pra cá. Meu Deus, tá enchendo muito carro de bichinho, velho. Quero sair daqui, tô com agonia, olha isso. Meu Deus, tem uns 500 bichinhos aqui dentro. Tá louco. O pessoal cortou a grama. Aí sobe esse monte de bichinho, cara. Vai parar aqui e vamos largar. Olha esse carro vindo, mano. Passa a baixada mesmo, de segunda. Baixada da frente. Se ele baixou de segunda é porque você errou. Tá. Você tem que trocar aí 5 mil certinho. Puxar e pé embaixo. Olha, eu acho massa. Olha o banco desse carro aqui. Olha esses apoios laterais. O banco te encaixa certinho, tá vendo? Eu tô todo travado aqui. Podia pôr um track day agora, que esse é um semi-concha esse banco. Vai! Vocês querem embaçado dirigir aquele ali. Não tem como, velho. Primeira vez que o cara pega um daquele ali. Esse cara, que pedal perfeito pra fazer ponta taco, velho. Que delícia de carro. Esse carro, a única coisa dele é que faltava ser turbo. Ah, Luan, carro aspirado é legal, mas não dá pra tirar potência, entendeu? Ah, turbina, é caro, não fica confiável. Não vira, não é a mesma coisa. Esse carro tinha que ser turbo de fábrica. 1.5 turbo ia ser muito top. 1.3, sei lá. Aí tá tocando, hein? É gostoso esse aí, não é? Nossa, mas é esquisito de guiar, né? Vai lá, quer que buzina? Ó,
Tô na bota agora, hein? Olha isso. Caraca, velho, ele andou na minha bota a maior parte do tempo. Que legal. Eu já andei aqui nesse autódromo aqui, circuito, com o Onix RS. Com o Onix RS, o caramba. Com o Sandero RS. E eu vou dizer pra vocês, cara. Ai, foi uma das melhores experiências da minha vida. Foi muito legal, bicho. Foi muito divertido. Vamos sair uma rolando aqui a 20 por hora. 20 não, 50. Vocês vissem no circuito, ia dar uma diferença monstruosa. 50. Tipo assim, esse carro aqui dá um couro no Onix ali, memorável se pegar um circuito aqui. Não ia ter nem comparação. 3, 2, 1, vai! Bom que você não precisa nem olhar pro contagiro. O carro tem esse bipzinho pra trocar as marchas, sem precisar olhar pro contagiro. Ai, mano, que delícia de carro, velho. Os engenheiros que fizeram esse carro aqui estão de parabéns demais. É pura diversão, cara. O dia inteiro, dá pra acelerar o dia inteiro com esse carro aqui e ser feliz o dia inteiro. Fechou!